Mas é claro que o sol Olá, meus amigos, Despertar para a Vida, comigo, Mário Bastos. Vamos hoje assistir o Despertar, mas de uma maneira diferente. Eu com você aqui, vamos conversar, vamos interagir. Primeiro, eu gostaria que nós assistíssemos um filme. Isso, 2, 3 minutinhos para que a gente possa refletir no que vamos conversar daqui a pouquinho. Vamos assistir? Like rain again today. Dark clouds gather and fill the sky. Don't know how to talk to you, just know how to say goodbye. Então, e aí, o que achou desse filme? Interessante, né? Mas mais interessante do que isso é você começar a refletir sobre as cenas, sobre o que vocês começaram a assistir nesse filme. Você viu lá o filhinho com o papai, a criança com o adulto, atos, atitudes não muito boas, atitudes boas. Pois é. Lembra daquela plaquinha que você entra no estabelecimento comercial e diz o seguinte: sorria, você está sendo observado? Está sendo observado, sim, a todo momento. Mas por quem que você está sendo observado? Por alguém? Alguém que lhe conhece? Alguém que não lhe conhece? Mas vamos ficar, meus amigos, minhas amigas, num exemplo básico. As pessoas se casam, normalmente as pessoas têm filhos, e aí começam as referências, porque um dia você foi criança também. Um dia você começou a ver como seu pai agia com a sua mãe, como seu pai falava, como a sua mãe cozinhava, como seu pai andava. Referência. Exemplo. E que exemplo que nós vamos passar para os nossos filhos? Que exemplo que nós vamos passar para os nossos colegas de trabalho? Que tipo de referência nós vamos ser para alguém? Mas antes de alguém, para nós mesmos. Porque tudo tem que partir, o ponto inicial, o marco zero, é você. Você precisa se preparar espiritualmente, você precisa se preparar culturalmente, você precisa se preparar intelectualmente. Para quê? Para viver a vida. Partindo do princípio que para toda ação tem uma reação, prepare-se. Conheça a você. Estude. Procure observar o mundo. Porque normalmente nós não observamos o mundo. Nós não observamos o que tem à nossa volta. Por quê? Correria do dia a dia, estresse, cada um por si e Deus por todos. Mas mesmo assim, meu amigo, minha amiga, você está sendo observado.
Você está sendo copiado. Você está sendo imitado. Então, vamos fazer o quê? Vamos ser motivo de uma boa imitação. Vamos ser motivo de uma boa ação. Vamos ser motivo de cópia de uma boa atitude. Porque nós somos multiplicadores aqui nessa terra. Somos propagadores, propagadores de ideias, propagadores de conhecimento, propagadores de amor. Amor, né? Uma palavra tão pequena, tão comum, tão dita pelas pessoas, mas pouco sentida. És referência para alguém. E colhemos os frutos dessa referência, sabe quando? Quando nossos filhos começam a trocar conosco as posturas, os debates, o conflito de ideias. E nesse momento você começa a ver quem efetivamente você moldou. Efetivamente, os exemplos de vida que você passou. Efetivamente, o seu filho, a sua filha, como diz, é uma extensão da sua vida. É um prolongamento da sua vida. Os filhos são os nossos mestres. Porque através dos nossos exemplos, através das nossas referências, eles nos dão de volta tudo o que nós passamos para eles. Então hoje, comece a refletir o que você quer de volta para você. Como diz aquele ditado, quem planta vento, colhe tempestade. Então, o que vamos plantar? Como queremos ser conhecidos pelas pessoas? Ah, eu não me importo com o que as pessoas falem, eu sou do jeito que sou. Muito bem, você ser do jeito que você é. Mas que jeito é esse? O que você efetivamente comece a questionar em cima desse filme, desse pequeno filme, dessa pequena película que nós assistimos agora, acabamos de assistir? Quem você quer passar? O que você quer passar de exemplo para sua família, para os seus filhos? Temos o livre-arbítrio. Podemos passar o que quisermos. Todo mundo tem um apelido, né? Um apelido carinhoso, às vezes um apelido que a gente não gosta. Como você quer ser chamado? Como você quer ser conhecido? Como você quer ser visto? Pense, reflita. Reflita bem. Pratique bons atos, pratique boas atitudes, pratique bons exemplos. Para que um dia alguém possa virar para o seu filho, para sua filha, e falar: nossa, você pratica os mesmos atos bons, educados, simpáticos, agradáveis, como seu pai e a sua mãe faziam. Porque se um dia estava escrito na Bíblia que você é imagem e semelhança de Deus, e Deus tem essa perfeição, e você é o instrumento pelo qual, por que não dar de bom, dar de si o que de melhor você tem? Atitudes, boas atitudes, atos. Pense, pense e reflita. Sempre é tempo de mudança. Sempre é tempo de você acrescentar alguma coisa de bom na sua vida. O caminho, o bom navegador é aquele que para e refaz o caminho da sua história. E refaz a rota para onde ele vai seguir. Porque conforme você vai criando conhecimento, conforme você vai se aculturando, conforme você vai conhecendo mais, você tem mais chance do acerto, mais chance de chegar a ter coisas boas para você, a sentir o quanto você é importante para você, para a sua vida. Então, não perca tempo. Sempre é tempo de mudança. Sempre é tempo de você despertar para a vida. E entre em contato comigo. Aqui embaixo está passando meu site. Aqui embaixo está passando
o meu e-mail. Despertar para a vida, comigo, Mário Bastos. Vamos, dessa maneira diferente, dessa maneira nova, ser quem você realmente quer ser, você. Despertar para a vida, comigo, Mário Bastos. Até a próxima. Yeah.